Fala pessoal, sou Alex Mesquita, seja bem-vindo à Garagem do Mesquita. Vamos falar hoje aqui sobre os problemas crônicos do Focus MK2,5. Essa aqui é a versão titânio, né? Ano 2012. É a versão top de linha. Aí a gente vai fazer um vídeo hoje. O carro ele tem muitas qualidades. É um carro excelente, um custo-benefício incrível. Mas ele também tem problemas, né? A gente não pode esconder isso. Tem problemas, né? De certa forma, crônicos, mas são conhecidos, ao menos isso, são conhecidos. Você sabe os problemas e até a forma de atacá-los, né? Para tentar resolver. Eu vou fazer um vídeo hoje aí para mostrar isso aí. Isso não é desmerecer o carro, de forma alguma. Eu recomendo muito a compra desse carro, desde que você faça uma boa pré-compra, né? Levar num mecânico de confiança, fazer um laudo cautelar, verificar a estrutura do carro, verificar as manutenções. Esse tipo de situação aí, se você encontrar um bom carro, pode fazer uma compra desse carro aqui, que eu recomendo muito. Ele é muito completo. Os itens de conforto, conveniência e o motor que ele tem, de concepção, é um motor japonês, né, da linha Mazda. Ele utiliza também, como referência para quem não sabe, a plataforma de construção dele. É também compartilhada com a linha Volvo C30. O Volvo C30 utiliza a mesma concepção ali da sua construção ali de plataforma. Ele divide plataforma. Então o que acontece? É uma excelente referência para você. Você tem um motor Duratec japonês, bloco de alumínio. Concorrente de comando, dispensa o uso de correia dentada. Então é excelente, o carro é excelente. Mas hoje eu vou falar um vídeo sobre os problemas crônicos que ele possui, né? Que é importante a gente falar sobre isso aí, né? Para você não comprar um carro que de repente está ruim, tem alguns problemas que não foram resolvidos pelo outro dono. E aí você culpar o carro e tal, ah, não sabia e tal. Não, você vai ficar sabendo aí. Ele tem problemas crônicos e a gente vai falar sobre eles, né? Essa aqui é a versão mais completa, com teto solar. Vou mostrar aqui para vocês aqui. Fazer um vlog hoje, né? É um tipo de vídeo que muitas pessoas gostam. É que a gente vai batendo um papo, mostrando a estrada e conversando sobre o carro. Perfeito? Que a gente liga aqui no Ford Power. Tirou o som. Então, esse carro, gente, é um carro muito, muito bom. Tem um custo-benefício excelente. Eu recomendo muito a compra dele. Naturalmente que você tem que fazer uma pré-compra, né? Se possível, se utilizando de profissionais que existem hoje no mercado, né? Que fazem uma avaliação sobre o carro que você pretende adquirir, né? E ele faz um laudo completo, né? Mostrando muito mais do que um laudo cautelar. Mostra além disso, né? Ele vai consultar toda a parte de estrutura do carro, né? Acabamentos, se estão funcionando, se estão quebrado, né? Todo esse tipo de situação. Ele vai além das coisas básicas que você tem que saber, né? De motor, de câmbio, né? Que são itens muito caros se você comprar um carro com problema, né? Nesses itens. Né? E você podendo fazer essa consulta, né, com um profissional, né, dessa área,
Vale muito a pena, é o que eu recomendo, né? Nesse aqui eu fiz em dois, por exemplo, só para vocês terem uma ideia. Mas não dispensa o uso de você ter um mecânico de confiança, leva no seu mecânico de confiança antes para saber o que que ele acha do carro que você pretende adquirir. Perfeito? Então a gente vai falar sobre os problemas desse Focus MK2,5, né? Então os problemas mais clássicos, assim, mais comuns de se ouvir, né? Eu fiz uma pesquisa, problemas do semi-eixo, tulipe triseta. O que acontece esse problema de semi-eixo? O carro vibra em aceleração. Então você está dirigindo o carro, aí está acelerando e ele começa a vibrar todo. E aí é comum dar problema ali no semi-eixo ali. Ele fica vibrando porque tem a triseta e a tulipa, né, que são a parte ali do semi-eixo que causa essa vibração ali. Eu já fiz um vídeo mostrando o carro no elevador e fiz uma descrição sobre esse item aí. Não convém você utilizar peças de qualidade ruim. Procurem colocar peças originais, porque as peças paralelas desse item especial, elas não duram muito, não duram, né? O carro não, já já você, se você bota uma peça paralela, já já você vai ter problemas e vai ter que trocar, vai gastar dinheiro à toa, né? Podendo ter já colocado uma peça original, levado num profissional que faça a substituição, né? Geralmente você trocar o conjunto inteiro é a melhor das opções. Então, tulipe triseta seria um desses problemas do Focus. Também pode ter um pouquinho de folga na caixa de direção. Aí seria aquele ajuste frouxo que eu falei até no vídeo do MK 3,5. Pode acontecer, não é comum tanto quanto os outros, mas é um carro de plataforma mundial, acostumado a andar em pistas muito melhores que a que encontramos aqui no Brasil. A gente encontra isso. Outro problema que ele tem é a válvula solenoide, né? O que seria isso? Esse carro ele tem um coletor de geometria variável e lá dentro tem uma válvula. Às vezes essa válvula pode dar problema. E aí o que você vai fazer? Ela abre ou fecha ali, ela pode dar uma pane ali e travar. E aí o carro pode falhar, acender luz de injeção. Isso é um problema que pode ocorrer. Uma das coisas que a gente fez a pesquisa observou. Um problema muito comum nesse carro aqui seria bobinas de ignição. Esse carro ele tem bobinas, né, ali na parte ali do motor. E qual é que é o sintoma? O carro ele fica fraco, perde potência, né? Então ele fica fraco. Fazer um teste nessas bobinas, geralmente assim, elas têm mais ou menos a mesma vida útil, mas dá um problema em uma, já deixa o carro fraco. E eu recomendo, se você tiver condição financeira no momento, de trocar logo as quatro para você ficar tranquilo. Ah, mas só deu problema em uma. Tudo bem, mas pensa o seguinte: a vida útil das bobinas são aproximadamente ao mesmo tempo. Então, se deu problema em uma, pode dar problema em outra logo em seguida. Então, de repente, ah, não, tenho três boas, para que eu vou trocar as outras? Tudo bem, mas quando se fala em manutenção preventiva, você pode prever isso aí, né? Pô, se já deu problema em uma, as outras já podem estar abrindo o bico aí, logo, logo dá problema e te deixar numa situação ruim aí. De repente você está numa viagem,
tá com a família, e aí você tem inconveniente. Então você ficar tranquilo, se você tiver condições financeiras no momento e efetuar uma manutenção preventiva, você já faz essa troca das quatro, né? Então é uma dica assim, sei lá, que eu daria para resolver isso. Outra coisa também é o, sei lá, coxim do motor. Coxim do motor, lembrei. Coxim do motor, em alguns locais ele é chamado de calço. Calço do motor. É uma vibração que tem ali do lado direito. Essa é a localização desse coxim, ela fica ali na, perto ali do reservatório de arrefecimento ali do lado direito, ali do farol do carona ali na frente. Então esse coxinho é comum dar problema nele, não é uma peça barata, né? É uma peça cara. Você troca e resolve o problema. Né? O carro fica um problema ali, é muito comum, né? O carro fica vibrando ali do lado direito. Outra coisa também, ele apresenta algumas, uma coisa que eu já notei fazendo pesquisas em grupos, Facebook, fórum. Essa geração aqui do Focus, ela apresenta algumas panes elétricas ali no painel, dá alguns avisos. O meu mesmo tem um aviso ali que dá de assistente de direção avariada. Ele não interfere nada aqui no funcionamento, mas é chato você ficar vendo ali esse aviso. Alguns são um pouco mais sérios, né? Quando dá assim, por exemplo, motor avariado, dá esse tipo de aviso ali no display. E aí o que que você faz? Você, para resolver, muitas vezes pode ser uma coisa simples, como por exemplo uma troca de bateria resolver o problema. Mas já vi relatos que mesmo o cara trocando a bateria não resolveu. Então, uma das opções, pelo que eu pesquisei, é a desmontagem ali da parte de trás desse painel, porque provavelmente pode ter solda fria ali nos circuitos integrados ali, né? Na placa de circuitos, né? Não no circuito integrado, na placa de circuito atrás, solda fria, e aí tem que refazer aquele ponto ali. Fazendo aquele ponto, você resolve, costuma resolver o problema. Certo? Deixa eu ver o que mais. A parte de falha, uma coisa que eu notei, né? Assim, pesquisando em grupo tal, teve uma pessoa colocou no canal um comentário, eu anotei isso para um dia fazer um vídeo sobre o assunto. Falei, um dia eu vou falar. Um problema que ele teve, eu não sei se é tão comum, mas ele teve, e eu quero compartilhar a experiência dele. E ele falou que ralou para conseguir resolver. Mas foi o seguinte, é uma falha no eletroventilador do carro, na ventoinha. Então o motor, ele vai acusar uma alta temperatura lá ali no computador de bordo. E aí era a ventoinha que tava com problema. Aí ia ter atenção quanto a isso. Então, os problemas crônicos basicamente se resumem a esses, né? É importante a gente falar, o carro, ele é muito bom. É um carro que eu recomendo, um carro confiável, mas existem esses problemas, ninguém vai tapar o sol com a peneira, certo? Então é isso que eu queria falar. Quero dizer também uma coisa importante que as pessoas gostam de saber. Eu considero, né, no geral, considero os custos de manutenção, não são baratos. Não considero barato, né? São peças caras desse carro. Dentro do, assim, de quem. Se a gente pegar o comparativo ali dos hatch médios ali, que ele tem como concorrentes, ele pode ser que até esteja na média. Mas não são baratas não, assim. Tem carros mais, bem mais baratos que esse aqui.
Eu acho caro. Eu acho inclusive esse aqui mais caro do que o MK3,5. De peças aqui são mais caras. Eu tive dando uma olhada aí, conjunto de amortecedores aqui. É mais puxado nesse carro aqui do que até no MK3,5. Certo? As peças são caras e outra coisa também, os componentes, né? Alguns componentes que dão problema, que eu notei, é o difícil acesso para troca desses componentes, né? Os locais muito mal projetados, né? Para você trocar um fluido de freio, para você trocar um filtro ali do ar-condicionado, o fluido da direção eletro-hidráulica, né? Porque ela é uma direção eletro-hidráulica, ela é uma direção hidráulica com acionamento elétrico, mas é, ou seja, ela leva fluido, né? Ali fica embaixo ali, tem que desmontar ali a parte do farol de dianteiro direito ali, né? Então ruim, sabe? Nessas situações aí eu considero também, eu tenho que botar na conta a mão de obra do mecânico, né? O mecânico rala ali, tá perdendo tempo dele de trabalho, ele vai ter um trabalho ali, sei lá, mais complicado com esse carro aqui. Eu ponho isso na conta sim. Então eu considero os custos, no geral, os custos de manutenção altos, né? Elevados para esse carro. Não é, eu não estou desanimando ninguém para a compra deles, eu estou alertando para ninguém ficar surpreso, né? Pô, caramba, eu quero ter o carro, tal. Não, isso aí não é um impeditivo para você comprar o carro é excelente. O carro é muito acima da média pelo que ele oferece, mas é importante ressaltar esses pontos, né? Adianta. Pô, quem está olhando esse vídeo aqui tá querendo saber informações sobre o carro. E eu não tenho compromisso com ninguém, né? Nem monetizado eu sou pelos meus vídeos aqui. Eu não ganho nada. Tô falando a minha experiência com o carro. O que eu tenho é de experiência, de convivência com ele, o que, que eu vejo. Eu considero que é importante falar sobre isso. Se eu tivesse pesquisando esse carro para comprar, se eu tivesse uns vídeos que mostrassem isso, seria uma compra muito mais tranquila, né? Me ajudaria na decisão, né? Saber que o carro é bom, pô, isso é maravilha, mas você tem que, a compra de um carro tem que ser baseada na razão, muito mais do que na emoção, né? A compra de um carro é razão, gente. A emoção tem que existir, claro. Você vai andar no carro que você não gosta, né? Que você não tem prazer? Não, não vai fazer isso. Você vai andar num carro que você gosta. Isso é muito importante. Você tem que gostar. A primeira coisa que você vai fazer é andar num carro que você tem, sei lá, você bateu o olho no carro, caramba, eu adoro esse carro. Desenho bonito, né? Ah, ele tem um desempenho legal, ele não é beberrão, ele é isso, ele é aquilo, tal. Você tem o teu primeiro critério para a escolha do teu carro, certo? Só que é o seguinte, ele tem que vir junto com ele a parte de manutenção. Você tem que saber o que que o carro vai te dar de gastos, né? O que que adianta você ter um carro que, pô, caramba, o carro é um beberrão, o carro vive quebrando, as peças para conserto são caras. Pô, será que vale a pena? Só porque você gosta do carro ali na questão do desenho dele, né? Será que vale a pena? Tem muito carro aí que bucha, entendeu? Você compra o carro, ele é bonitinho, mas ordinário, né? É isso que eu quero dizer. Não vale a pena, muitas vezes, você comprar um carro só porque ele é bonito, né? Tem gente que compra carro por causa de multimídia, gente. E aí o carro não é bom. Ah, não sei o que, eu só dou valor para esse tipo de coisa que não interfere. Você tem que olhar primeiro segurança, você vai andar no carro. Porra, um carro que freia bem?
freio. As pessoas nem lembram de freio, né? Freio, ele é um item fundamental do carro. Então, freia bem, pô, legal, vou lá, esse carro aqui me entra no meu escopo, né? Um carro que freia disco nas quatro, é legal, ABS. Parte de airbag, parte de segurança, é fundamental, gente. Você anda no carro, você põe sua família nele, você tem que ter segurança. Aí a parte de conforto. Eu, por exemplo, eu tento sempre comprar um carro mais completo possível. O mais completo, se eu puder, todos os itens opcionais. Esse aqui, ele é recheado desses. Esse aqui tem mais itens opcionais do que até o meu MK3,5 lá, o 1.6 manual. O teto solar, por exemplo, é um item que, nossa, eu adoro isso aqui, valorizo demais. Então, se eu puder comprar um carro com teto solar, eu vou comprar. Não que eu não. É um item assim, caramba, só apareceu uma joia rara aí, mas não tem teto. Eu vou pensar duas vezes, né? Porque eu gosto muito desse acessório. Acho magnífico. Gosto mesmo, mas pode ser que eu compre mesmo sem teto, se for uma joia rara. É isso que eu valorizo. E outros itens que esse carro e qualquer outro carro possa apresentar. Beleza? Então esse foi o vídeo. Quis mostrar para vocês aí sobre os problemas crônicos através de um vlog, que é um tipo de vídeo que o pessoal gosta, que a gente faça. Acho que vale a pena bater um papo aí, né? Como se fosse um bate-papo, mostrando um pouco aí, né, do carro, né, dirigindo, carro na cidade. É isso aí. Beleza? Quem puder se inscrever no canal, seguir, a gente nota aí que muitos são os que veem o vídeo, porém não são inscritos. Se puder dar essa força pra gente, se inscrever no canal, a gente agradece. Beleza? Valeu, que a paz do Senhor esteja com cada um de vocês. Fiquem bem. Um abraço.